Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumirem seus lugares. Em nome de Deus e do povo de Itaperuna, dou por iniciados os trabalhos da presente sessão. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Seis dias depois, toma Jesus consigo Pedro, irmão Tiago e João, e os leva em particular ao alto do monte. E foi transfigurado diante deles. O seu rosto resplandecia como um sol, e as suas vestes tornaram-se brancas como a luz. E eis que lhe apareceram Moisés e Elias, falando com ele. Então disse Pedro a Jesus: Senhor, bom é estarmos aqui. Se queres, farei aqui três tendas. Uma será tua, a outra para Moisés e a outra para Elias. Falava ele ainda, quando uma nuvem luminosa o envolveu. E ele, vindo da nuvem, uma voz que dizia: Este é o meu filho muito amado, a quem me comprazo e a ele ouvi. Ouvindo os discípulos caírem de bruços, tomaram-no de grande medo. Aproximaram dele e tocou Jesus, dizendo: Erguei-vos, não temais. Então eles levantaram os olhos e ninguém viram senão só a Jesus. Palavras da salvação. Glória a vós, Senhor. Solicito ao segundo secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Ata da quinta reunião ordinária do segundo período ordinário da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizada em 15 de agosto de 2018. Aos 15 dias do mês de agosto do ano de 2018, às 18 horas e 30 minutos, sob a presidência do vice-presidente Marco Alexandre Finamor Rodrigues, presentes ainda Felipe da Silva Rodrigues, digno primeiro secretário, Ronald de Souza Pinto, digno segundo secretário, Carlos Alito Bando Boechat, Glaube Pessoa Bastos, Jaime Ferreira de Figueiredo, José Francisco Machado Moreira, Paulo César da Silva, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Cinei dos Santos Menezes e Wellington Figueiredo Coelho. Portanto, 11 vereadores, realizou-se a quinta reunião ordinária do segundo período ordinário da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020. Registrada a ausência dos vereadores Amanda Correia Braga Pacheco, digno presidente do Legislativo, que se achava representando esta Casa de Leis na cidade de Bom Jesus do Itabapuana, na tenda cultural realizada durante a tradicional festa de agosto, que neste ano de 2018 homenageou brilhantemente o Dr. Ednis Pereira Campos, que é considerado a voz da festa de agosto pela sua maiúscula e incomparável locução, que por muitos anos se fez presente nos festejos da cidade. E Emanuel Medeiros da Silva, em ato contínuo, feita a chamada pelo livro de presença, e constatada a existência de número legal, o senhor presidente deu por iniciados os trabalhos da presente sessão e solicitou ao segundo secretário que realizasse a leitura da ata da reunião anterior, que após lida e tendo sido colocada em discussão, o vereador Carlos Alito Bando Boechat solicitou que a sessão fosse suspensa pelo prazo de 10 minutos para análise da ata, o que foi deferido pelo presidente. Reaberta a sessão, o senhor presidente deu continuidade à discussão da ata e o vereador Carlos Alito solicitou que os vereadores votassem na ata com restrição, que fosse inserido que a presidente fez a leitura de uma folha ofício concedendo o requerimento dos vereadores Pedro Fernandes Fraga Freitas, José Francisco Machado Moreira, Carlos Alito Bando Boechat, Cinei dos Santos Menezes, Emanuel Medeiros da Silva e Wellington Figueiredo Coelho, que dispõe sobre a abertura de comissão especial de inquérito para apurar possíveis fraudes no processo licitatório
e superfaturamento de contratos de locação de veículos para a Secretaria de Assistência Social, Trabalho e Habitação. E não a leitura do processo número 0605/18, que continha tal requerimento. Após a sua solicitação, o senhor presidente deu continuidade à votação da ata e foi verificado um empate. Portanto, foi necessário que o presidente desempatasse na forma do artigo 26, inciso 9º, a linha P do regimento interno, o que foi feito e manifestou seu voto pela aprovação. Deste modo, a ata foi aprovada na íntegra por 6 votos, ou seja, pela maioria dos vereadores. Votaram a favor os vereadores Marco Alexandre Finamur Rodrigues, Glauber Pessoa Bastos, Paulo César da Silva, Jaime Ferreira de Figueiredo, Ronald de Souza Pinto, Felipe da Silva Rodrigues. Votaram pela aprovação com restrição os vereadores Carlos Alito Bando Boechat, Cinei dos Santos Menezes, Wellington Figueiredo Coelho, Pedro Fernandes Fraga Freitas e José Francisco Machado Moreira. Em seguida, o primeiro secretário procedeu à leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do vereador Glauber Pessoa Bastos, preposição 0296/18. Do vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas, proposição 0297/18. Do vereador Cinei dos Santos Menezes, proposições 0301, 0305 e 0306/18. Do vereador Carlos Alito Bando Boechat, proposições 0302 e 0303/18. Do vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas, proposição 0304/18. Do senhor Guilherme Silva Carvalho de Oliveira, solicitação da sessão do Salão da Câmara para a realização do lançamento do seu livro sobre sonhos e esquecimento, no dia 13 de setembro, das 19 horas às 21 horas, do presidente da MOAB, ofício número 045/18, solicitação da sessão do Salão da Câmara para a realização da abertura do 52º Encontro de Entidades do Movimento Negro do interior do estado do Rio de Janeiro, no dia 14 de setembro do corrente ano, a partir das 18 horas, da Diretoria-Geral da Escola Municipal, Oscar Jerônimo da Silva, ofício 067/18, solicitando a sessão do Salão da Câmara para a realização da formatura da Educação e Jovens e Adultos, e do 9º ano de escolaridade, no dia 13 de dezembro do corrente ano. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, a presidência deixou livre a palavra para as breves comunicações, dela fazendo uso diversos vereadores. Não havendo mais vereador inscrito para o uso das palavras nas breves comunicações, o senhor presidente passou os trabalhos para a ordem do dia. Em única discussão, por unanimidade de votos, na forma do artigo 154 do Regimento Interno, foram aprovadas as proposições lidas no expediente, bem como as sessões do Salão Nobre da Câmara para a realização de lançamento de livros sobre sonhos e esquecimento, no dia 13 de setembro, do senhor Guilherme, abertura do 52º Encontro de Entidades no Movimento Negro do Interior do Estado do Rio de Janeiro, no dia 14 de setembro, e formatura da Educação em Jovens e Adultos, e do 9º ano de escolaridade, no dia 13 de dezembro do corrente ano. Quanto à proposição 0297/18, de autoria do vereador Pedro Fernandes, e o edil solicitou o seu arquivamento. Em seguida, o presidente, procedeu à leitura de alguns convites e logo após concedeu a palavra ao secretário municipal de Cultura, Henrique Couto, que ressaltou sobre a importância do lançamento do primeiro kit infantil cultural, livros e DVDs, de Itaperuna e região, de autoria do escritor e compositor Luiz Cerqueira. Disse ainda da necessidade de investir em talentos de nossa terra. Após, pediu que fosse concedida a palavra à senhora Patrícia Vargas, que apenas agradeceu a oportunidade de estar divulgando esse kit cultural e de sua importância, e finalizou que a Culturita está sempre de portas abertas para todos os itaperunenses. Em seguida, o presidente
agradeceu a presença e ambos e solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura de pauta para a próxima reunião. Após ter finalizado os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 15 de agosto do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Figueiredo Cândido, secretária-geral, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura do expediente da presente sessão e a pauta da reunião seguinte. Expediente para a sexta reunião ordinária, do segundo período ordinário, da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, realizada em 20 de agosto de 2018. Expediente normal. Proposição número 307 a 311, 2018, autor, Cineide Santos Mendes. Proposição número 312, 2018, autor, Pedro Fernandes Fraga Freitas. Proposição número 313, 2018, autor, José Francisco Machado Moreira. Proposição número 314, 2018, autor, Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Proposição número 315, 2018, autor, Wélio Ferreira Coelho. Convite, solenidade de abertura da Expo Porciúncula, autor, Prefeito Municipal de Porciúncula. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 20 de agosto de 2018. Pauta para a sétima reunião ordinária, do segundo período ordinário, da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal, será realizada no dia 22 de agosto de 2018. Expediente normal. Indicação de diversos vereadores. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 20 de agosto de 2018. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações, alertando aos senhores vereadores que não cabe a parte nas breves comunicações, em atendimento ao artigo 108, parágrafo 2º do regimento interno. Ressalto ainda que o regimento veda seu artigo 126 e vereador de falar de matéria vencida. Vereador Nante. Enquanto o vereador Hernandes chega à tribuna, vereador, vamos registrar aqui a presença do Marcão do Hotel Star, doutor Ereci Rosa, senhor Jailton, ex-funcionário dessa casa, e Veranil Lacerda, ex-vereador dessa casa, Cacá, também o ex-procurador daqui da casa. Sejam todos vocês muito bem-vindos na nossa Casa de Leis. Senhora Presidente, colegas vereadores, funcionários dessa casa, a imprensa falada e escrita, blogs que nos assistem, rádio 103 a todos os ouvintes, TV Itaperuna, a todos, em nome do Cacá, cumprimento a todos do plenário, uma boa noite. Senhora Presidente, que me traz nessa tribuna hoje, queria pedir ao secretário de obra, através do mutirão de tapa-buraco, que ele olhasse, que a semana passada eu pedi para a SEAB e hoje eu vou pedir para o Surubi, que ele olhasse com carinho. Esse final de semana estive rodando o Surubi, a parte alta do Surubi, final da Maria de Xavier, não tem como nem falar, é rua por rua. Que ele olhe com carinho, secretário de obra Eduardo Todo, um cara que está brilhando lá na Secretaria de Obra, brilhou na Secretaria de Esporte, e que ele olhasse com carinho para aquele, para o Surubi, na parte alta, e algumas ruas também na parte baixa, porque está intransitável. Tem lugar na parte alta do Surubi que não tem como subir uma ambulância. As ruas estão intransitáveis. Então não tem como se passar mal em algumas ruas lá do Surubi, não tem como chegar uma ambulância, nem um carro para socorrer o paciente. E, senhora Presidente, hoje eu estive visitando novamente aos colégios do município, onde eu fui, Itajara, uma vergonha, secretário de Educação, deixar acontecer o que está acontecendo no nosso município, o prefeito deixar acontecer o que está acontecendo no nosso município. Itajara, a gente sabe que é um lugar sofrido, que é distrito que fica aí, faz de 27, 28 quilômetros de Itaperuna, mas está lá largado, abandonado. As crianças daquele distrito
está estudando em duas salas que a igreja emprestou. E ficaram desde março de ir lá arrumar o colégio e até hoje. Nem lá, acho que nem lá visitar, ver o colégio, o que, é que tem para arrumar, eles não foram. Então é vergonha, o colégio caindo. Está chegando já a eleição em outubro. É lá que acontece a zona eleitoral, vai para lá, não sei como que eles vão arrumar para colocar lá naquele colégio. Inclusive o Ministério Público já foi lá, o pessoal do eleitoral, e até hoje, acho que eles não deram a resposta a eles, nem foi lá para ver o que tem que arrumar. Está lá, senhor presidente, a senhora que é professora, né, que é educadora, era bom a senhora fazer uma visita, senhor presidente. Fazer uma visita àquele distrito Salgada. É hoje, senhor presidente. Eu sei que a senhora tem uma filhinha. Eu não sei se a senhora gostaria de chegar no colégio e ver a sua filha comendo pipoca com suco. Eu acho que o que a gente não quer para os filhos da gente, a gente também não tem que querer para os filhos dos outros. Que aquele lugar ali, que a gente sabe que tem muitas crianças que às vezes só tem aquela alimentação ali do colégio para comer. A senhora chegar lá e ver uma criança comendo pipoca com suco. E agora, o prefeito colocou uma ordem que não pode soltar mais cedo, não, senhor presidente. Tem que cumprir o horário. Aquelas crianças com fome no colégio, a senhora acha que pipoca sustenta alguém? Então nós temos que tomar uma postura de fiscalizador do município. Eu peço aos outros colegas que vai, visite para ver, não acredita no vereador Nandi, não. A não ser que o dia que vocês for, já tem merenda lá. Porque teve algum lugar que eu já fui e já levaram. A não ser que se amanhã vocês for lá, já tem a merenda. Deus ajuda, Deus que coloque na cabeça dele que eles mandam que amanhã vocês for fazer uma visita lá, já tem a merenda. Outro lugar comendo angu com feijão. Outro lugar farofa com feijão, mesmo assim, porque é doação que os outros estão doando, porque senão não tem nada que fazer. RPA, senhor presidente. O pessoal está sofrendo, tem gente sendo despejada, senhora presidente, e eles não pagam. Eles não pagam, nós temos que tomar atitude, senhor presidente. Como eu falei na reunião passada, junte-se a nós para nós fiscalizar esse município. Senhora vê, senhor presidente, o secretário de saúde era um dos que fazia manifestação no município. Lá atrás, quando a passagem ia subir 20 centavos, ele foi para a rua fazer manifestação com o França, era vereador, o prefeito era vereador, eles foram para a rua se manifestar. Ele falou que ia colocar a passagem, senhor presidente, a R$1. A passagem daqui de dentro de Itaperuna subiu 85 centavos. E a de distrito subiu 1,40. Ele inverteu as bolas. Só que ele falava no palanque, porque ele não tinha responsabilidade com a população de Itaperuna. Ele enganou o povo de Itaperuna. Ele mentiu para o povo. Aí fica postando vídeo. Ele fica batendo de frente com a justiça. Por que ele não bate de frente agora para não subir a passagem? A empresa de hoje não tem nada a ver com isso, não. Eles pedem. Dá se eles quiserem o aumento, que o aumento quem dá é o prefeito. E foi o que ele fez. Ele autorizou ao aumento da passagem. Aí vocês vê, o município, o caos que está. Pessoal desempregado, ainda sobe a passagem 85 centavos e para distrito sobe 1,40. Olha a covardia que ele já está fazendo com a população de Itaperuna. Prometeu restaurante a R$1. Cadê as promessas? A pessoa tem que ter responsabilidade em tudo que você vai prometer para fazer para o município. Porque hoje o que está acontecendo aí? Os funcionários que trabalham de RPA sem receber, sem merenda, criaram mais de 400 vagas na reforma administrativa. Nós falamos lá atrás o que está acontecendo hoje, vereador Casalito, vereador Moreira. Está acontecendo aí hoje. Ó. Já não tem dinheiro para pagar funcionário, já não tem dinheiro para comprar merenda.
E ainda fica perseguindo os funcionários. Perseguição. Que os funcionários não podem passar informação para ninguém. Então, senhora presidente, eu queria fazer novamente um apelo aos colegas vereadores. Vai, gente, visitar os colégios, mas vai e volta com atitude de vereador, de fiscalizador do município. Porque se for lá também visitar e vir para cá elogiar o prefeito, não adianta nada, não. Nós temos que estar a favor do povo, não a favor do prefeito. Que nós fomos eleitos pelo povo, não para o prefeito. Só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Uma boa noite a todos. Vereador Wellington. Boa noite, presidente. Uma boa noite à mesa diretora, aos ilustríssimos senhores vereadores, aos funcionários dessa casa, à imprensa falada e escrita, blog da Adilson Ribeiro, nosso amigo Luiz Carlos. Uma boa noite aos ouvintes da 103 FM e uma boa noite a todos vocês que nos prestigiam com a presença de vocês. Obrigado pela presença de cada um. Eu gostaria de fazer um requerimento ao Hospital São José do Havaí, informações para esta casa. Eu gostaria de saber quais exames estão sendo realizados no hospital pelo SUS, se está sendo realizado o exame lá da colonoscopia. Todos os exames que estão sendo realizados lá, gostaria de ter informações. Quantos exames estão sendo realizados por mês? Qual o valor de cada exame que está sendo realizado no hospital? Eu gostaria de informações se o governo anterior deixou alguma dívida com o hospital, se há alguma dívida, e qual o valor da dívida, se há alguma dívida ou se não há, qual o valor da dívida do atual governo com o hospital. Eu gostaria de fazer um pedido encarecidamente ao prefeito Marcos Vinícius. Eu posso falar porque eu estava presente, acompanhei todos os comícios, acreditei igual mais de 37 mil eleitores, povo itaperunense acreditaram, e ele prometeu o restaurante popular. Eu sei que isso não vai ter mesmo, se a gente pode esquecer que não vai ter, ficou só na promessa mesmo, não vai ser realizado. Ele prometeu o fim do monopólio, ele prometeu passagem, que ia cair o preço da passagem, era um absurdo. Infelizmente, nós estamos vendo aí a 3,50 passagem de ônibus, que não tem condições, o povo itaperunense não aguenta, não tem condições de pagar 3,50, os distritos aumentou R$1,20. Uma pessoa do distrito para vir trabalhar aqui em Itaperuna, com o valor da passagem que está, ele pode ficar lá para o distrito mesmo, não tem condição de vir trabalhar aqui não, porque vai ficar o dinheiro que ele vai gastar para lá e para cá, de passagem, não tem condição. Então, eu gostaria de pedir ele que ele realizasse pelo menos uma das promessas. Eu vou dar até um exemplo de como ele pode realizar essa tarefa para Itaperuna e ficar até muito bem com o povo itaperunense, com a sociedade itaperunense, com todos eles. É bancar esse aumento da passagem de ônibus e colocar lá R$1. Como ele poderia fazer isso? Imediato, cortando 50% dos carros comissionados da prefeitura. 50%, você cortar 50% dos carros comissionados, sobra um dinheiro que vocês não têm ideia. Entendeu? Olha, o povo itaperunense ia bater palma para ele e agradecer muito, porque é muito difícil um cidadão, uma senhora, um senhor, uma pessoa pegar um ônibus, pagar R$3,50 ou pagar quase R$7 num distrito para vir aqui em Itaperuna, ir de volta. E tem muitos moradores que às vezes trabalham em outros bairros, tem que pegar outro ônibus ainda. Como é que fica no final do mês? Não tem condição. Então, que ele arcasse com essa diferença da passagem de ônibus. Assim foi prometido no palanque, que o preço da passagem era exorbitante, que ele ia rever a situação dessa passagem de ônibus. Então, eu peço encarecidamente que ele faça isso para o povo itaperunense. Todo o povo itaperunense ia ficar muito grato com isso. E ele, se ele quiser, ele tem como fazer. Eu estou citando alguns cortes, mas tem aonde cortar mais. E ele sabe disso. Ele sabe onde tirar os cortes, onde tem que fazer. Então, se quiser colocar um passagem,
R$1 a passagem de ônibus, tem como fazer sim. Basta ter atitude, ter coragem. Basta ter postura. Então, e peço a Deus que ilumine. Hoje eu estive hoje reunido com os funcionários da empresa Global, mais uma vez. Está uma dificuldade imensa, eles mandaram eles embora, não receberam o pagamento ainda, a empresa alega que a prefeitura não pagou. Eu estive conversando com a Priscila Verdão, que está no comando da secretaria lá, ela passou a real situação do que está acontecendo. Eu concordo com ela, que ela falou lá. Concordo com ela. Por que eu concordo com ela? Uma empresa, quando ela vai fazer uma licitação, quando ela vai entrar numa licitação, ela tem que ter recurso próprio. Ela tem que ter recurso. Então, ela entrou numa licitação pesada, numa licitação grandiosa, que é a merenda escolar, e a empresa, a prefeitura pagou até o mês de maio, está pago. Então, está faltando o mês de junho e julho, mas a prefeitura tem até 90 dias. A secretaria tem até 90 dias para pagar isso. E a empresa está alegando que não recebeu, não pagou porque não recebeu, está empurrando os funcionários com a barriga na situação, está empurrando na barriga. Por quê? Eu penso isso. A empresa tem que pagar os funcionários que contrataram, que muitos deles já quase todos já foram mandados embora, dia 22 agora de fevereiro, de 22 de agosto é o último dia dessa empresa, é pagar os funcionários e ela rever na justiça, ou o que for, para receber da prefeitura. Mas ela tem que ter o compromisso de pagar os funcionários. Aí ela vai ver a parte dela que cabe a ela. Porque quem contratou foi a empresa que contratou esses funcionários para trabalhar lá. E, infelizmente, uma merenda começou muito bem a empresa, mas o término dessa empresa está sendo um terrível para essas crianças. Eu posso falar porque eu vi de perto, eu fiz visitas ao colégio, o Nandi fez, o Cinei. Então eu posso falar o que eu vi, a realidade nos colégios, o que está servindo nos colégios. Parou, se tudo, não está mandando mais nada para os colégios. Tive informações que algum colégio, alguma coisa tinha ido, foram lá e trouxeram de volta. Ou seja, até o pagamento para essa empresa tem que ser revisto. Porque no final do contrato dessa empresa não foi também organizado como se foi contratado o serviço. Deixou-se a faltar. Tanto é que tem vários merendeiros que foram mandados embora bem antes do contrato, largou os colégios numa situação muito difícil, caótica. Então, eu peço até as pessoas que comandam essa empresa Global aí, que procurem acertar o mais rápido possível com esses funcionários, porque eles estão sofrendo, estão com medo muito grande de levar um calote. Eles têm medo de levar o calote. Por quê? Dia 22, agora, quarta-feira, vence o contrato. Sabe-se lá, só Deus sabe se eles vão receber esse dinheiro. De repente, eles recebem também da prefeitura também e some no mapa. Vai atrás de quem depois para receber isso? A preocupação deles, dos funcionários, é essa. O que eles relatam para nós, vereadores, é essa situação. Eles estão com muito medo de ficar no prejuízo. Aí vai depois entrar na justiça, vai saber quando. Então eu peço, prefeito, doutor Vinícius, toma atitude o mais rápido possível da situação dessa passagem de ônibus da Peruna, que o povo não pode mercer desse valor, dessa passagem, não. Não tem condições, não tem condições nenhuma. Tem muitos que trabalham, não ganham nem salário mínimo, vem para a rua, trabalham, não ganham salário. Aí você vai pagar umas para lá, umas para cá, não tem condição. Desde já, obrigado. Uma boa noite a todos. Vereadora Amanda. Mais uma vez, boa noite a todos. Boa noite aos ilustres vereadores, funcionários da casa, toda a imprensa, todos os amigos que estão aqui nos dando a honra, o privilégio da presença de vocês. Quero dizer aos meus colegas e toda a população itaperunense que, como educadora, eu não estou satisfeita, vereador Nandi, com essa questão da merenda, com o descaso dentro da educação. O pilar de uma sociedade
para uma sociedade crescer dignamente é a educação. E eu já marquei a visita quinta-feira, lá na zona rural, já, as pessoas já estão sabendo que eu estarei lá nas escolas. Estive com a secretária de Educação também, Priscila, e estou aguardando algumas atitudes pelo governo, porque é inadmissível uma criança estar na escola ou estar nas creches e não ter o que comer, sendo que muitas das vezes é a única alimentação que essa criança tem. Principalmente nos distritos, né, na zona rural, que nós devemos manter essas pessoas, porque, imagina, essas pessoas elas conseguem trabalhar no campo, o que os pais delas sabem fazer, os pais dessas crianças sabem fazer, é bem feito, é um trabalho digno, é trabalhar no campo e não ter condições de educar os filhos, ali ter que vir para a cidade depois e acarretar o desemprego, entre outras dificuldades. Então, eu acho que o dever do município é manter com dignidade o trabalhador do campo. E uma dessa forma de dignidade é mantendo a educação ali para essas crianças. A escola tem que estar estruturada para receber, sim, essas crianças. Conforme o vereador falou, já não é a primeira vez que vocês vão à escola. Eu sempre que vou solicitada, eu libero o carro, os vereadores sabem disso, para fazerem essas fiscalizações. Então, vocês vão, o carro da Câmara sempre está liberado para vocês, para poderem estar fiscalizando tudo que vocês precisam de estar fiscalizando. Então, é uma indagação minha também, estou aguardando num período pequeno, espero que em pequeno, essa resposta da secretária de Educação, porque já tem tempo suficiente para a legalização dessa merenda, finda agora o contrato da Global, e eles vão estar dando para a gente de que forma eles vão estar agindo com a merenda escolar e para as creches também, que é uma prioridade minha de trabalho, que é a educação e a saúde. Então, contem comigo para essa jornada aí. Quero também agora começar a fazer algumas solicitações. Eu já fiz por duas vezes essa mesma solicitação, mas enquanto não houver uma resposta, enquanto não houver ação, porque eu também não me satisfaço com respostas somente de papel, enquanto não houver uma ação do DEMUT, eu não vou parar de ficar pedindo aqui. Quero dizer aí ao coordenador do DEMUT e ao setor de licitações, porque o DEMUT passa para a licitação e a licitação passa para outros, e eu quero uma resposta definitiva, porque eu já fiz um pedido aqui sobre as vagas, o estacionamento exclusivo, separado para as motos no canteiro central, que é de suma importância para os moradores de Itaperuna, para aqueles que vêm na nossa cidade, para o comércio de Itaperuna. É importante que tenha demarcação das motos, diferenciar a moto de carro. É importante que tenha os perímetros, a diferença ali do perímetro para estacionamento de idoso e deficiente, porque não se vê nessa cidade, a não ser dos bancos, em frente aos bancos, o estacionamento privativo para deficiente e idoso. Nós precisamos de tratar o deficiente e o idoso na forma da lei, como eles merecem, tendo para eles o estacionamento que determina a lei. Então, é um pedido aqui que eu estou fazendo novamente para o DEMUT. Quem faz essa demarcação é o DEMUT. Né? No canteiro central também há essa necessidade. E perto do hospital não se vê. Perto de algumas farmácias não se vê. Então, nós precisamos de cobrar. Vou estar cobrando por diversas vezes. Enquanto não estiver pronto, eu vou estar aqui pedindo. Nós precisamos dessas vagas exclusivas
para deficientes, idosos e também a demarcação de motos no canteiro central. Quero solicitar agora a Secretaria de Obras. Eles fizeram um trabalho no bairro Aeroporto, mas existe uma rua, a Manuel Lacks Gouveia e a Pedro Soares, que hoje eu vi moradores ali tampando os buracos da rua com entulho. Ali a situação é de um esgoto entupido, já de muito tempo, eles vão ali com a varinha de ferro para desentupir o esgoto, isso não é o suficiente, tem que ter troca de manilha e precisa de uma operação tapa-buraco ali, porque ali é uma rua onde passa o ônibus, a empresa de ônibus fica ali em frente e realmente está uma situação muito ruim, principalmente no espaço entre a esquina da rua Bom Jesus e o posto Itavana, está em péssimas condições. E a rua de trás teve um acidente esses dias, por conta de carro passando, e o buraco é muito profundo, e acabou gente caindo de moto, gente de bicicleta, carro bateu o fundo. Então, nós precisamos, com urgência, de fazer ali, estamos solicitando e peço ao secretário de obras que atenda aí nosso pedido. E também solicitar à Secretaria de Obras uma melhoria na rua Paulo César de Melo, Paulo César de Melo Garcia, no bairro João Bedim. Está em péssimas condições também. E a questão que o vereador Wellington pediu, vereador, eu gostaria também de estar fazendo juntamente com o vereador o pedido. Eu também quero saber qual é a quantidade de exames que está sendo feito pelo SUS no hospital, principalmente um exame que é muito solicitado, que não está tendo, que é a colonoscopia e a endoscopia. Porque a gente está vendo aí pessoas com câncer, pessoas querendo diagnóstico rápido e não consegue por falta de exames. A saúde é prioridade, a saúde e a educação são prioridades. Se não tiver dinheiro, estou fazendo aqui pedido para tampar buraco. Mas se não tiver um dinheiro para tampar o buraco, mas tem que ter dinheiro para a saúde e para a educação, que é a base de tudo. Então, deixo aqui também meu desabafo e muito obrigada. Vereador Casalito. Senhora presidente, senhores vereadores, funcionários dessa casa, povo presente, povo de Itaperuna. Senhora presidente, eu quero tocar num assunto aqui muito importante. Eu conheço a Guarda Municipal de Itaperuna. A Guarda Municipal tem o meu respeito e acredito que tem o respeito de todos os vereadores. Porque todos eles parecem que foram preparados. São pessoas educadas, que sempre vem fazendo um grande trabalho no município de Itaperuna, mas precisa de um comando do prefeito. Porque vários deles, essa semana, quiseram trabalhar na sexta, no sábado e no domingo, lá em cima, onde tem um parque. Eu passei ali por várias vezes, porque eu moro ali perto. Devia ter umas 8 mil pessoas naquele parque. Passou um avião aí no Centro Parque, um negócio diferente aí. Aquilo lotou de gente. E eu vi ali o trânsito. Não tinha o controle do trânsito. Tanto daqui para lá, quanto de lá para cá. Uma coisa totalmente desgovernada. Pai e mãe, com as crianças, atravessando aquela pista, sem nenhum guarda ali. Mas, eu quero deixar bem claro para todos os senhores, a guarda municipal, os guardas têm o nosso respeito. Mas o prefeito não está tendo, não. Porque os guardas são bons e vários deles nos procuraram dizendo: nós queremos trabalhar porque nós estamos preocupados com aquelas crianças lá no final de semana. Mas não foram mandados para lá. O prefeito tem filho pequeno. Será que ele não viu isso? Uma coisa totalmente desorganizada? Mas eu digo, é o comando do prefeito. O prefeito tem que se organizar. Porque tem que agradecer muito, porque não houve nada. Mas estava uma coisa totalmente desorganizada. Carro passando em alta velocidade, pai segurando o filho,
Eu sei que foi muito complicado e hoje acho que está tendo um movimento lá. Será que o prefeito mandou a guarda para lá? Se mandar, vai, que eles são bons, os guardas municipais são bons. Inclusive tem um aqui, ó, você tem o meu respeito, transmito o respeito para todos os outros, mas está faltando uma organização do prefeito. E quero dizer mais, senhora presidente. Nós sabemos que nós temos as multas. Eu vi agora a senhora cobrando aí, a senhora está com a razão. Na questão de trânsito, essa coisa toda, aí eu pergunto, aonde está o recurso? Porque recurso tem. Aquele menino que comanda lá o Demute, o Xande, é um menino bom, é um menino que quer trabalhar, mas o recurso não vai na mão dele. Cadê o dinheiro que é arrecadado do trânsito da Peruna, das multas de trânsito, que vai para o trânsito? Aonde está esse dinheiro? O garoto que colocou uma placa, presidente, não consegue colocar. Pede para colocar uma placa aqui do lado, não é incompetência dele, não. Só tem que o dinheiro some, o dinheiro não fica no Demute, ele quer trabalhar. Não é, vereador? Então, é isso que está acontecendo. E outra coisa, quantidade de cargo de confiança que tem essa cidade, e o pior de tudo, que a gente fica triste, é que a gente vê um movimento na cidade agora, nos cantos da cidade, você vê fotos com candidatos da Lava Jato, Lava Jato sendo fiscalizado, você vê três, olha as fotos que estão na cidade, com pessoas de cargo de confiança na frente, será que isso pode, senhora presidente? Isso é um absurdo. É para isso que foi criado os cargos aqui da Itaperuna? Esses cargos de confiança? Procure observar as fotos no Face. Isso é um absurdo o que está acontecendo na cidade de Itaperuna. Por que que não aproveita esse pessoal que está lá nas fotos para ajudar na merenda lá que está faltando merendeira? Os recursos que estão sendo empregados em cima disso para ajudar as merendeiras? Porque o Ministério Público já disse que está errado e ele não faz nada. Ele não corta nada, ele não toma providência. E fica essa bagunça do jeito que está. O escândalo maior está sendo esse. As fotos bonitas estão sendo tiradas agora com vários cargos de confiança na frente. É só olhar as fotos. Só isso, senhora presidente, muito obrigado. Não vou nem falar mais nada. Se vou falar aqui, eu vou falar mais 20 minutos. Vereador Sinei. Senhora presidente, uma boa noite. Componente da mesa, Roninho, Felipe, senhores vereadores, funcionários dessa casa, munícipe aqui presente, imprensa, entre três, uma boa noite. Eu quero fazer um requerimento ao secretário de obra, para que ele possa ali, ele fez um serviço no balão da SEAB ali, onde tinha caído um pedaço, ele fez uma encosta, mas a equipe que fez o serviço jogou a terra tudo dentro do balão, e eu estou esperando, tem uns 2 meses que fez e não tiraram. E nós estamos chegando agora, período de chuva daqui para frente. Então, sei que o Vinícius tem costume de tudo que ele começa, ele não termina. Então, eu queria pedir ao Eduardo que não fizesse isso, tivesse compromisso de quando ele começar um serviço, ele terminar. Sei que ele tem um futuro político, então que ele não siga o prefeito, que ele tome a postura dele. Começou o serviço, termina. Inclusive, eu quero pedir que faça toda a limpeza no balão do SEAB, que já está precisando. Senhor presidente, eu tive domingo na UPA e eu fiquei sabendo que o contrato que lava as roupas da UPA e do PU foi suspenso pela empresa, que é até o asilo, por falta de pagamento e falta de contratualização. E não fizeram o contrato ainda. Então, eu queria pedir ao secretário de saúde, que junto com o seu jurídico, que resolvesse esse contrato para que pudesse voltar, porque nós tivemos lá um quarto lá cheio de roupa jogada, com todo tipo de sangue, vomito e outras coisas lá, podendo gerar uma bactéria naquele local que é de saúde. Que ele peça, ele chama a atenção do jurídico dele, que resolva isso, para poder não acontecer isso. Eu quero pedir também, senhora presidente, quero pedir até o Nel que assine comigo, um voto de pesar ao senhor Senor Martins, um amigo nosso, o Lourinho, pai do Joel, a esposa do Nocélio, que veio a óbito e foi ferrou, mas hoje que a gente possa fazer esse voto de pesar. Senhor presidente, também quero pedir ao secretário de obra, porque o prefeito foi lá no São Manuel fazendo mais um daqueles vídeos mentirosos dele, dizendo que estava fazendo a obra do São Manuel. A obra estava parada na beira do valão ali, tem umas 2 semanas, porque tem necessidade de arrumar um esgoto ali e não arruma.
E ali está cheio de caminhão de terra atrapalhando os moradores. Tem moradores que não pode chegar no carro, não pode sair. Então que possa, o secretário possa mandar para lá a equipe arrumar aquele esgoto para a empresa terminar o serviço lá. E eu quero também, a gente vemos hoje na Secretaria de Educação, a gente fica imaginando como funcionam as coisas. Eu sei que a secretária lá, ela pegou um pepino na mão, que não foi ela que criou o problema, e está sendo obrigada a resolver. A gente sempre sabe que tudo que começa errado, acaba errado. Fizeram emergencial ao apagar das luzes, quando todos os vereadores estavam de recesso, já tinham programado a pré-licitação para a compra de gênero alimentício esse ano, estava tudo pronto em outubro, ia comprar merenda, ia fazer tudinho como foi ano passado, mas aí fizeram esse emergencial muito estranho, muito sem lógica, ao apagar das luzes. Isso causou um problema muito grande no município, um dano às nossas crianças, porque nós sabemos que as nossas crianças mal alimentadas, elas não vão aprender direito. E os professores estão estimulados em trabalhar. Eu tenho visto um empenho delas, mas elas perdem a graça, falta de xerox, falta de material, falta de incentivo para trabalhar. Foram no começo do ano, humilhando praticamente as merendeiras, que faziam de merenda, e colocaram elas no pátio, para limpar pátio, para cuidar, entendeu? E colocaram novas merendeiras, dizendo que ia ser um sucesso, pessoas que iam fazer muito melhor, e pegaram as nossas merendeiras, que já fazem há anos, e colocaram para cuidar do pátio. Agora, eles estão querendo que eles voltem para a cozinha. Então, voltam de qualquer maneira. Não, deu errado o projeto, Itaperuna perdeu alguns milhões, mas aí o prefeito está acostumado a perder mesmo nesses contratos que ele faz sem lógica, sem planejamento, e quem paga o preço é a cidade de Itaperuna, quem paga o preço são as crianças que estão se alimentando mal. Eu fico com pena, porque as professoras estão sofrendo com isso, porque a maioria das professoras são mães, a maioria das professoras sabe da dificuldade que as crianças vêm causando em não se alimentar como tem que se alimentar. Então, a gente está até convidando o vereador Casalito. Nós fomos convidados hoje para ter uma licitação dia 27, às 9 horas, na prefeitura, lá na licitação, para a gente poder ir lá e ver o que vai ser comprado, porque não foi passar direito. Um fala que é 3 meses, outro fala que é 1 ano. Então, eu queria convidar a gente para poder ir lá, e eu estarei lá como presidente da comissão. Quem quiser fazer parte da comissão e quiser ir lá, a gente podemos estar lá. Então, senhor presidente, a gente fica chateado de ter que estar falando sobre isso. Não era, eu lembro quando eu era criança, uma das memórias que vem a mim são as merendas da escola. E essa turma do governo do ministro, essas crianças do governo, no governo do ministro, vão ter mais lembrança de merenda. Vai ficar marcado para ele. E fora que vem a dificuldade de aprendizagem. Nosso professor tem que desdobrar. Primeiro que ela não tem material para fazer o serviço que tem que fazer. Entendeu? E a gente fica chateado com isso. Como eu falei aqui, começou errado e tudo começa errado, acaba errado. Está tudo errado, tanto a Global, como o prefeito, como o secretário, porque eles fizeram um contrato. Aí é muito fácil o prefeito falar para a empresa: não, tem 90 dias, você não pode cortar o fornecimento. Mas tem despesa, tem compra de gênero alimentício, tem que pagar o servidor. Se o prefeito não paga eles, como é que eles vão fazer isso? Ah, não, mas ele tem que ter estrutura. Olha só, não houve licitação, houve um contrato emergencial. Eu não sei quem fez o contrato com essa empresa, mas foi com o consentimento do prefeito, do secretário afastado. Então, os dois têm que ter responsabilidade em saber de onde que é a empresa, como é que vem essa empresa, como é que chegou isso aqui, esse caiu de paraquedas? Como é que veio do Rio para cá pegar essa contratualização, fazer esse contrato de emergência? Tem alguma coisa cheirando mal, como diz o blogueiro Adilson Ribeiro. Tem uma coisa cheirando mal por trás disso. Então, eu não ia vir cá descobrir que Itaperuna vai fazer emergencial. Quais são as empresas que não concorreram no emergencial? Teve concorrente? Então, não esteve. Ele fez um contrato de 3 meses, renovou por mais 3 meses, e com isso, esse ano, foi um ano letivo, onde as crianças passaram com dificuldade de alimentação, os professores passaram com um problema, merendeiros foram humilhados, tiveram que ir ao pátio. Agora, eles têm que ir nas merendeiras. Estão querendo, assim, tem que conversar, não é volta para a cozinha, não. Tem que ir lá chamar elas, perguntar a elas o que elas podem voltar, se elas podem ajudar as crianças. E eu espero, sinceridade, que a merendeira possa retornar, voltar a fazer a merenda que eu sempre fez, pensando não nessa administração, que essa administração passa, mas pensando nas crianças do nosso município, e que os professores possam estar aí conversando com elas, entendendo isso,
porque nossas crianças precisam disso. Porque é muito triste que tem crianças que não estão indo na escola, vereador Moreira, porque lá não tem alimentação. E muitos vão porque visando isso, e lá aprende a ensino. Então, que foi um fiasco esse ano, espero que ano que vem eles façam a licitação direito, espero que ano que vem possa fornecer a merenda tanto para as creches, tanto para as escolas, com dignidade, porque o dinheiro vem. O dinheiro, como o prefeito falou, é verba carimbada, mas ele não sabe o que é isso. Ele acha que o dinheiro cai na conta, como ele falou, ele resolve o que paga e o que não paga. Então, toda a responsabilidade de não estar pagando a empresa, de não estar pagando o servidor, de não estar pagando o RPA, é do prefeito Itaperuna. Ele mostra diariamente a falta de competência dele, que ele é a maior decepção desse município, que já passou por esse município. Eu queria saber, quando ele era criança, qual a merenda que ele comia. Parece que ele está querendo vingar alguma coisa. Uma boa noite. Vereador Nel. Senhora presidente, mesa diretora, colegas vereadores, amigos e senhoras e senhores aqui presentes no plenário, sejam todos bem-vindos. Em nome do Jailton aí, eu cumprimento a todos, ex-funcionário dessa casa, grande amigo botafoguense, sofredor também como eu. Cumprimento a todos os funcionários desta casa, a imprensa falada e escrita, né, os blogs, a 103 FM, Rádio Itaperuna, todos que... senhora presidente, né, ouvindo atentamente a palavra de Vossa Excelência, tem hora que eu não gosto de ficar comentando e falando, não. Eu sou uma pessoa, não gosto, tem hora que fico até ali, fico triste, mas a gente tem que falar alguma coisa. Né? E realmente a situação que o município vem passando realmente é muito triste. Não é uma semana, duas semanas que eu vejo os vereadores que estão fazendo um excelente trabalho, né, a comissão Nande, né, o Moreira, o Wellington, né, o Cinei Torres, o Casalito. E as comissões que estão aí nos três vereadores, inclusive eu queria, Nande, na próxima visita de uma escola, que eu confio em Vossa Excelência, mas tem hora que eu fico assim, rapaz, é até inacreditável que o que está acontecendo realmente chegar com a farinha. A próxima visita de Vossa Excelência, por favor, eu faço questão de junto com os senhores, para mim ver com meus próprios olhos. Confio em Vossa Excelência, estou falando todo. Eu confio em Vossa Excelência e tenho certeza de. Tudo que o senhor falou aqui. Eu confio, assino embaixo. Mas eu quero até ir também, porque não é impossível, né? Porque a verba, tanto a verba da educação e saúde, vem muitas, as verbas são carimbadas. Se não é verba, tem que esperar ou pagar os impostos. Nossa, a verba já vem do governo federal, do governo estadual, já vem uma verba carimbada para essas áreas. Então, realmente, as crianças, a gente tem filho, né? Realmente, o filho da gente, eles pedem um dinheirinho para comer uma merenda, uma coisa, e a pessoa que não tem dinheiro para dar para comer uma merenda, e não tem merenda na escola. É muito triste. Comigo, se as crianças vão chegar no final do ano, vai ser uma decepção para as crianças. Muitos alunos aí nem vão passar, vai ter tanta dificuldade, porque as pessoas com fome ali, tadinhas, as crianças esperando, eu sei que tem muitos, eu inclusive, quando era jovem, eu lembro ainda, era doido para ir para a escola para merendar, né? E às vezes a gente tinha essas coisas de criança, né? Zé, isso é muito assim, não gosto de criticar, não gosto de falar de ninguém, mas isso aí é uma coisa triste. Eu acho que isso aqui cabe a nós três vereadores, não importa se é oposição, se é situação, né? Acho que nós temos que unir sobre isso aí, com o prefeito, falar com o prefeito, o secretário de educação, a secretária, né, de educação, para resolver isso. Para não ficar aqui toda semana falando a mesma coisa. Será que... O que está acontecendo? Né, já tem mais de duas, três, quatro semanas falando sobre isso aqui. É o mesmo assunto, né, que eu fico ouvindo. O mesmo assunto e não resolve. E outra situação também, mesma forma. Né, o RPA. Tem pessoas, tadinho, já parou na rua, né, pelo amor de Deus, vai cortar minha luz. Pede para a gente lá, ajuda a gente lá. Já não tem em casa, o marido está desempregado também. Ele só vive só do RPA. Né? E são os pequenos que sofrem mais ainda. Mas é enfermeiro, é auxiliar de enfermagem, é os agentes comunitários que sobem morro, desce morro, no sol quente, sol, chuva.
e vai para 4 meses, e se bobear vai para 5 meses, daqui uns dias. Né? Não tem esperança, ninguém fala nada, ninguém dá uma solução. Então, o secretário de saúde, que é uma excelente pessoa, eu sei que ele quer o melhor para Itaperuna, como ele sempre lutou por isso. Né? Realmente o Nandi falou, acho que foi o Nandi, não sei, que eu já vi vários movimentos da minha época aqui, uns 3 mandatos atrás aí, e chegar até com o narizinho de palhaço vermelhinho, ele e a turma dos amigos jovens, ele chegava, eu estou te falando que eu estava aqui. Então, tipo assim, chegava aqui cobrando, né? A gente deve dar os parabéns a eles, que realmente, né, é o direito do povo. Inclusive, o povo tem que realmente vir a essa casa cobrar mesmo de nós aqui. Nós somos eleitos para isso. Aí agora ele não pode fazer diferente. Ele tem que fazer o que ele sempre lutou lá atrás, como, né, uma boa pessoa, como ele é uma boa pessoa, continuar lutando pro melhor para Itaperuna. Né? Então, pelo menos que faça o mínimo pagar o cidadão, as pessoas que trabalham. Eu acho que isso aí é o dever do prefeito. Ele tem só, né, além de não só prefeito, ele também é médico. Ele sabe disso, a dificuldade, que, né, a pessoa que vive do salário mínimo ali, da área de saúde, as pessoas que dedicam sua vida, e tem que estar de bom humor para atender as pessoas. Né? Se o médico não está com bom humor para atender lá, meu filho, a pessoa vai chegar assim, vai passar um exame assim, não vai nem olhar para a cara da pessoa. Mas eu sei que os médicos são os profissionais, os agentes que estão são os profissionais, eu sei que eles atendem com amor de coração. Agora, vai chegar um momento, coitado, que eles vão ter que parar, não vão aguentar mais. Né? Então, assim, realmente, acho que nós, 13 vereadores, temos que cobrar isso sim do prefeito, dos secretários. Não é igual eu falei, né, o vereador Jaime, não importa, o senhor sempre cobrou isso aqui também, a respeito do salário, todos nós aqui somos a favor que o salário em dia. Né? Então, que eles tomem a decisão o mais rápido possível antes que essas pessoas aí não sofram mais, né, esses trabalhadores aí. Quero também, senhor presidente, pedir à Secretaria de Obras, o loteamento do São Mateus está, onde é o loteamento, várias lâmpadas queimadas, o pessoal está no escuro, né, no loteamento, que pudesse mandar a empresa que faz a troca de lâmpadas, e o brisolão do São Mateus também, na quadra esportiva, a metade das lâmpadas queimadas, já pedi uma vez aqui, da segunda vez, pedi o responsável que possa trocar essas lâmpadas também, e também, também fui cobrado esses dias também, a respeito, eu já falei várias vezes, vou falar mais uma vez, é o banheiro público também. Tinha que a Secretaria de Obras autorizar os quiosques, fazer esse banheiro público. A pessoa que às vezes está vindo de fora, ou que vai numa loja, ou que vai no circo lá, se não tiver não tem um banheiro para a pessoa, se tiver com necessidade, ou tem que ir correndo para casa, ou se for morador, pessoas visitantes passando aqui em nossa cidade, vai fazer isso lá dentro do carro ou na rua, porque não tem banheiro para a pessoa fazer necessidade aqui em nossa cidade. Né? Tem várias cidades pequenininhas aí, tem 2, 3 banheiros. Nossa cidade com 100 mil habitantes, não tem um banheiro público. Você tem que correr para uma loja, ou na beira-rio ali, de repente, que eu já até muitos anos já fiz isso, já, porque não tinha lugar nem para ir. Porque desespero, se apertado, você vai fazer o quê? Você sai onde tiver atrás de um caminhão e você vai se virar. Hoje, né, hoje a beira-rio, inclusive, está igual ao centro, não tem lugar nem para estacionar a beira-rio mais. De primeira era mais tranquilo, era calma, naquela época está grave. Na época o Flamengo era campeão, às vezes, você dá umas corridas lá, mas hoje em dia está difícil. Então, senhor presidente, realmente a senhora vai fazer uma visita à escola também? A senhora traga um relatório para a gente também? E até convido mais uns colegas para ir. Mas eu acho que a senhora não podia falar à escola que a senhora vai, não. Isso é. Eu ia pedir a senhora enganar, falar que vai num, vai em outra. Porque senão eles podem preparar lá, de repente, um monte, chegar lá, colocar um monte de coisa para a senhora naquela escola. O Nandi, onde você me chamar para ir, eu vou, Nandi. O que eu ver lá, eu vou falar, na próxima reunião. E eu vou falar com a senhora, assim, que isso não é muito fácil. Vamos falar, vamos lá no São Mateus, o brisolão do CIEP lá. De repente, o cara chegar amanhã, já chega uma cesta de manhã cedo lá, com um monte de fruta, um monte de... Só para... Vamos falar, então, que vamos em todas. Aí vai desmentir que os vereadores estão falando aqui, às vezes, né? Estou falando aqui uma coisa séria, né? Então, assim... E nós estamos aqui para ajudar. Eu sou um tipo de cara, igual eu sempre falei... no início apoiou o Vinícius, eu sempre apoiei todos os prefeitos, que já uns 5, 6 prefeitos, fui na época do Périx, Jair, Claudão, Paulada, o Alfredão, e agora o que o Sr. Cláudio faleceu, Paulada era vice, assumiu.
Então, sempre acho que nossa intenção aqui é ajudar o prefeito. Mas igual chegou um determinado ponto que a gente tem que tomar atitude. Como outros colegas vereadores também, tem que chegar um momento, nós temos que unir essa casa aqui, tomar atitude. Porque também daqui uns dias a gente está aqui, vai defendendo o prefeito, segurando e a gente vendo tanta coisa. Se a gente estiver vendo as coisas erradas, tudo bem, mas tanta coisa errada, né? Eu não sou aqui, igual eu falei, estou aqui para ajudar. O que for, eu assinei um monte de matérias hoje aí. Matérias que ajudam o povo, ajudam a comunidade, como os colegas, com certeza vai ser aprovado. O que não for errado, a gente achar, não vai aprovar. Mas eu sempre estou aqui para isso, para ajudar qualquer prefeito. Amanhã depois, sou candidato a vereador de novo. Aí eu estou no partido A e o partido B ganhou. Pode ter certeza o prefeito ganhar, eu vou ajudar ele. Como se ele foi eleito pelo povo, que o povo confiou. É igual o Vinícius, 37 mil pessoas votaram nele, confiando nele, né? Então, ele só tem que, poxa, acho que ele está na hora já passou da hora dele tomar atitude, agir e resolver essas coisas, o mínimo, a saúde e a educação. Isso é uma promessa de todos os políticos, é um compromisso nosso político, é a saúde, a educação, a segurança, e as outras coisas bem básicas, a gente vai resolvendo. Mas essa aí não pode deixar, essa falha que ele está deixando, não. Está decepcionando muitas pessoas, né? A gente fica triste de, às vezes, eu falar isso aqui, que eu não gosto disso. Eu gosto de ajudar a fazer as coisas, agora, mas realmente chegou um ponto que a gente tem que fazer um desabafo. Boa noite, senhor presidente, desculpa aí, né? Boa noite a todos, senhores e senhoras. E vamos lutar, gente, vamos unir realmente, sim, até para ajudar o prefeito. Todos nós, eu estou aqui para ajudar ele. Agora, se tiver caminho errado, aí eu não vou junto com ele, não. Entendeu? Eu queria convocar aqui não somente a Comissão de Educação, mas também a todos os vereadores. Eu vou estar marcando uma reunião com a secretária de Educação ainda para essa semana. Eu gostaria de todos os vereadores presentes, para ela mostrar para a gente, porque eu conheço a Priscila, é uma pessoa assim, de um caráter imenso, uma pessoa séria, competente, e eu sei que ela vai estar passando para a gente a real situação, e nós queremos ver os dois lados, porque nós estamos cobrando uma coisa que é direito do povo e dever dos governantes. Então, nós estamos cobrando e nós queremos ver a atitude, o que ela está trabalhando, porque eu tenho certeza que ela está trabalhando para resolver essa situação. Então, eu vou estar marcando com ela essa reunião e vou estar passando para os senhores vereadores. Não havendo mais vereador inscrito para fazer uso da palavra, passo os trabalhos para a ordem do dia. Ato número 096, de 20 de agosto de 2018. A presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, no uso de suas atribuições legais, face ao disposto no processo número 0605/2018, e em virtude do recebimento do requerimento de autoria dos vereadores Pedro Fernandes Fraga Freitas, Carlos Alito Bandoli Boixá, José Francisco Machado Moreira, Cinei dos Santos Menezes, Emanuel Medeiros da Silva e Wellington Figueiredo Coelho, na sessão de 6 de agosto do corrente ano. Resolve constituir uma comissão especial de inquérito composta pelos vereadores Glauber Pessoa Bastos, do PSDC, Paulo César da Silva, MDB, e José Francisco Machado Moreira, PTB, para apurar supostas irregularidades no processo licitatório e superfaturamento de contrato de locação de veículos para a Secretaria Municipal de Assistência Social, Trabalho e Habitação, no prazo de 120 dias, podendo ser prorrogado por igual período no município de Itaperuna. Câmara Municipal de Itaperuna, 20 de agosto de 2018, Amanda Correia Braga Pacheco, presidente. Vereadores, não cabe palavra agora, eu estou apenas informando, os senhores vão ter o tempo de vocês. Processo número 566 de 2018, mensagem número
024 de 2018, autor executivo municipal. Relatório. A Comissão de Finanças e Orçamento e Justiça e Redação Final, em conjunta, em reunião conjunta na sala das comissões, enfocando os aspectos constitucionais que norteiam a presente matéria, objeto de projeto de lei, acompanhado da mensagem número 024 de 2018, de autoria do Executivo Municipal, que autoriza a abertura de crédito adicional especial, objetivando a devolução de valores referentes à sobra de recursos financeiros do convênio de aquisição de veículos escolar, prevista no termo de compromisso firmado entre o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE, PAR-MEC, e a Prefeitura Municipal de Itaperuna, no valor de R$ 105 mil. Reais. A justificativa para a devolução deste saldo é que a não devolução implicará inadimplência e do ente federado, uma vez que o contrato para aquisição deste veículo escolar teve sua vigência encerrada em agosto de 2014. Após parecer da assessoria jurídica, opinando pela constitucionalidade do presente projeto, por estar em conformidade com os artigos 41, inciso 1, e artigo 43, parágrafo 2º da Lei 4.320, de 64, os membros das comissões permanentes acima referenciadas opinam favoravelmente pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das Sessões, 14 de agosto de 2018, Jaime Ferreira de Figueiredo, relator, pelas conclusões. Em 14 de 8 de 2018, Glauber Pessoa Bastos, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Paulo César da Silva, Emanuel Medeiros da Silva. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Processo número 567 de 2018, mensagem 025 de 2018, autor executivo municipal. Relatório. A Comissão de Finanças e Orçamento e Justiça e Redação Final, em reunião conjunta na sala das comissões, enfocando os aspectos constitucionais que norteiam a presente matéria, objeto de projeto de lei, acompanhado da mensagem número 025 de 2018, de autoria do Executivo Municipal, que autoriza a abertura de crédito adicional especial, objetivando a devolução de valores referente à sobra de recursos financeiros do convênio de aquisição de veículos escolar prevista no termo de compromisso firmado entre o Fundo Nacional de Desenvolvimento de Educação, FNDE, PAR-MEC, e a Prefeitura Municipal de Itaperuna, no valor de R$ 11 mil. A justificativa para a devolução deste saldo é que a não devolução implicará em inadimplência do ente federado, uma vez que o contrato para aquisição deste veículo escolar teve sua vigência encerrada em agosto de 2014. Após parecer da assessoria jurídica opinando pela constitucionalidade do presente projeto por estar em conformidade com os artigos 41, inciso 1, e artigo 43, parágrafo 2º da Lei 4.320/64, os membros das comissões permanentes acima referenciadas opinam favoravelmente pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das Sessões, 14 de agosto de 2018, Jaime Ferreira de Figueiredo, relator, pelas conclusões em 14 de 8 de 2018, Glauber Pessoa Bastos, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Paulo César da Silva, Emanuel Medeiros da Silva. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Processo número 568 de 2018, mensagem número 026 de 2018, autor executivo municipal. Relatório. A Comissão de Finanças e Orçamento e Justiça e Redação Final, em reunião conjunta, na sala das comissões, enfocando os aspectos constitucionais que norteiam a presente matéria, objeto de projeto de lei, acompanhado da mensagem 026 de 2018, de autoria do Executivo Municipal, que autoriza a abertura de crédito adicional especial à aquisição de imóveis para o ensino fundamental provenientes da transferência direta do recurso financeiro pelo Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE-PAR, termo de compromisso número 200,
desculpa, 201801439, dígito 6, tendo como favorecido a Prefeitura Municipal de Itaperuna no valor de R$ 274.700,00, após parecer da assessoria jurídica, opinando pela constitucionalidade do presente projeto por estar em conformidade com os artigos 41, inciso 1, e artigo 43, parágrafo 1º, inciso 3, da Lei 4.320, de 64. Os membros das comissões permanentes acima referenciadas opinam favoravelmente pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das Sessões, 14 de agosto de 2018. Jaime Ferreira de Figueiredo, relator. Pelas conclusões, em 14 de 8 de 2018, Glauber Pessoa Bastos, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Paulo César da Silva e Emanuel Medeiros da Silva. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Processo número 632 de 2018, mensagem 030 de 2018, autor executivo municipal. Relatório, a Comissão de Finanças e Orçamento, Justiça e Redação Final, em reunião conjunta, na sala das comissões, enfocando os aspectos constitucionais que norteiam a presente matéria, objeto de projeto de lei, acompanhado da mensagem 030 de 2018, de autoria do Executivo Municipal, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar, objetivando a aquisição de ambulância prevista na portaria número 3814 e proposta número 33022017122609214, no valor de R$ 160.000,00, firmado entre o Fundo Nacional de Saúde e a Prefeitura Municipal de Itaperuna. Após parecer da assessoria jurídica opinando pela constitucionalidade do presente projeto por estar em conformidade com os artigos 41, inciso 1 e artigo 43, parágrafo 1º, inciso 3 da Lei 4.320, de 64, os membros das comissões permanentes acima referenciadas opinam favoravelmente pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das Sessões, 14 de agosto de 2018, Jaime Ferreira de Figueiredo, relator. Pelas conclusões, em 14 de 8 de 2018, Glauber Pessoa Bastos, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Paulo César da Silva e Emanuel Medeiros da Silva. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Processo número 631 de 2018, mensagem 029. Autor Executivo Municipal, relatório. A Comissão de Finanças e Orçamento, Justiça e Redação Final, em reunião conjunta na sala das comissões, enfocando os aspectos constitucionais que norteiam a presente matéria, objeto de projeto de lei. Acompanhado da mensagem número 029 de 2018, de autoria do Executivo Municipal, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar, objetivando a aquisição de equipamentos odontológicos previstos nas portarias números 3672, 3815, 4014 e propostas número 33022, 0171, 2281, 350916, 33022, 0171, 22609, 27549 e 33022, 0171-7122-1092-59971, no valor de R$ 125.000,00, firmado entre o Fundo Nacional de Saúde e a Prefeitura Municipal de Itaperuna. Após parecer da assessoria jurídica opinando pela constitucionalidade do presente projeto, por estar em conformidade com o artigo 41, inciso 1, e artigo 43, parágrafo 1º, do inciso 3, da Lei 4.320, de 64. Os membros das comissões permanentes acima, referenciadas, opinam favoravelmente pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das Sessões, 14 de agosto de 2018, Jaime Ferreira Figueiredo, relator. Pelas conclusões, em 14 de 8 de 2018, Glauber Pessoa Bastos, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Paulo César da Silva e Emanuel Medeiros da Silva. Está em discussão, em votação.
Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Processo número 944, de 2017. Autor, vereador Glauber Pessoa Bastos. Relatório. A Comissão de Justiça e Redação Final e Obras e Serviços Públicos, em reunião conjunta na sala das comissões, enfocando os aspectos constitucionais que norteiam a presente matéria objeto de projeto de lei, de autoria do vereador Glauber Pessoa Bastos, que dispõe sobre a limpeza de terrenos baldios de particulares, após parecer da assessoria jurídica que opinam pela legalidade do presente projeto de lei, por estar em conformidade com o artigo 22, inciso 16 da Lei Orgânica do Município. Os membros das comissões permanentes acima referenciadas opinam favoravelmente pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das Sessões, 14 de agosto de 2018. Jaime Ferreira de Figueiredo, relator. Pelas conclusões, em 14 de 8 de 2018, Paulo César da Silva, Emanuel Medeiros da Silva, Pedro Fernandes Fraga Freitas. Em primeira discussão, está em discussão. Em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento número 307. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento à Secretaria de Ação Social, Trabalho e Habitação, Camila Pires, e ao secretário de Saúde, Oliver Trajano, que envia a esta Casa de Leis informações que explicam por que não está sendo concedido os passes livre municipal para as pessoas portadoras de necessidades especiais em tratamento, já que eles têm esse direito. Sala das Sessões, 7 de agosto de 2018, Cinei dos Santos Menezes, Cinei Torresmo, vereador. Está em discussão, vereador Cinei. Nós conhecemos várias pessoas que precisam desse vale e não está sendo dado a eles. E nós tivemos ciências pela mídia que foi feito um acordo com o ministro junto à empresa de ônibus para deixar esse aumento que aconteceu. Então, quero dizer que a Câmara, nós não temos acesso a isso, porque isso não passa por aqui. Então, quem tem dá aumento, quem fez o acordo, o acordão que foi o prefeito Vinícius, para deixar a empresa levar a passagem a esse valor. Então, nós queremos saber como vai ficar a questão do vale social que é dado para transporte das pessoas em necessidade. Então, que possa fazer esse requerimento. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento 308. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento ao excelentíssimo senhor prefeito de Itaperuna, que informe a esta Casa de Leis de quanto foi o valor do repasse do recurso próprio da Prefeitura para a Secretaria de Saúde em 2017 e até agosto de 2018. Sala das Sessões, 14 de agosto de 2018, Cinei de Santos Menezes, Cinei Torresmo, vereador. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento 309 de 2018. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento ao excelentíssimo senhor prefeito de Itaperuna, junto ao secretário de Saúde, para que informe esta Casa de Leis quanto e quais emendas parlamentares foram indicadas e recebidas pela Secretaria Municipal de Saúde de Itaperuna no ano de 2017, e 2018 até o mês de agosto. Sala das Sessões, 15 de agosto de 2018, Cinei dos Santos Menezes, Cinei Torresmo, vereador. Está em discussão? Vereador Cinei. Nós sabemos que chegou várias emendas para a saúde, para compra de equipamentos, tanto para transporte como para as UBS, e até agora nós votamos essa semana agora vários projetos desses. Então, nós queremos saber quais são as emendas que chegou em 2017 e até agosto, até o final de agosto de 2018. Que mande para cá quais foram as emendas que chegaram e quais foram os equipamentos, para quais foram os pedidos. Bem detalhado. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão.
Em discussão, vereador Jean, vereador, quer falar, vereador? Então, por enquanto, o que foi pedido ali é somente isso, né? Aqueles que concordam permaneçam como estão, está aprovado. Requerimento número 310. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento ao senhor secretário de Educação de Itaperuna, para que este esclareça esta casa de leis as seguintes questões. Como ficará a questão do fornecimento de merenda escolar, uma vez que o contrato com a empresa global a partir do dia 22 de agosto estará deixando o contrato? Sala das sessões, 14 de agosto de 2018, Cinei dos Santos Menezes, Cinei Torresmo, vereador. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento. Requerer a excelentíssima senhora presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, que por meio da comissão de licitação desta Casa de Leis, forneça cópia de inteiro teor dos seguintes contratos firmados por este Poder Legislativo com a empresa que presta serviço de segurança para esta Casa de Leis, a empresa responsável pela impressão do jornal Folha Legislativa para esta Casa de Leis, a empresa de TV responsável pela transmissão das sessões e audiências públicas deste Poder Legislativo, a empresa de rádio responsável pela gravação e divulgação das sessões deste Poder Legislativo. Sala das Sessões, 13 de agosto de 2018. Cinei dos Santos Menezes, Cinei Torresmo, vereador. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indicação 312. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito a seguinte reivindicação. Solicitar à Secretaria de Obras que faça um mutirão para limpeza de toda a parte alta do bairro SEAB, com urgência. E também uma operação tapa-buracos para melhorar as estradas rurais de Itaperuna e seus distritos. Solicitar à Secretaria de Meio Ambiente que faça manutenção na parte elétrica do Colégio Nossa Senhora da Penha, pois é altíssima a possibilidade de ocorrer um acidente fatal. Repete, por favor, vereador. Solicitar à Secretaria de Meio Ambiente que faça manutenção na parte elétrica. Tá, do tratamento da bomba de água da senhora da Penha. Então, tá errado. Então, a parte elétrica de Nossa Senhora da Penha. Vamos corrigir aqui, então. A estação de água de Nossa Senhora da Penha. Sim, pois é altíssima a possibilidade de ocorrer um acidente fatal devido a um choque elétrico. Sala das Sessões, 16 de agosto de 2018. Pedro Fernandes Fraga Freitas, Nande, vereador. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Obras que refaça o calçamento da rua Alberto Torres no bairro Aeroporto, do início da rua Bom Jesus até o final do loteamento Bela Vista, pois o tráfego de veículos é imenso nessa via e uma maior fluidez do tráfego irá favorecer um melhor atendimento da população pelo Corpo de Bombeiros. Solicitar à Secretaria de Obras que faça o alargamento cerca de 150 metros e o ensaibramento da rua Bonifácio Alonso, de modo a favorecer o tráfego, sobretudo para o melhor atendimento das viaturas do Corpo de Bombeiros à população, pois o risco de acidente é alto nesta via, devido à pista estreita. Solicitar à Secretaria de Obras que faça o nivelamento das calçadas em toda a cidade de Itaperuna, sobretudo naquelas próximas à Motoway,
pois a falta de acessibilidade está dificultando a locomoção de pessoas, inclusive crianças, e que a Secretaria faça o reparo no asfalto ondulado, além da instalação de uma grade de ferro por cima de uma vala próxima à ponte de ferro, pois para atravessá-la é necessário carregar a cadeira com o cadeirante por cima desta vala. Solicitar à Secretaria de Obras que faça a melhoria da iluminação pública em todo o loteamento Bela Vista, em especial próximo à futura Ponte Nova. Sala das Sessões, 14 de agosto de 2018, Francisco Machado Moreira, Moreira da SEDAE, vereador. Está em discussão, vereador Moreira. Eu ia perguntar isso. Calçamento. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indicação 314. Indica a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Meio Ambiente, em caráter de emergência, uma reforma da estação de tratamento de água de retiro do Muriaé e disponibilizasse bombas reservas para não deixar faltar água para a população de mais este... neste importante distrito e neste e demais importantes distritos de Itaperuna. Sala das Sessões, 14 de agosto de 2018, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Marquinho de Retiro, vereador. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indicação 315. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Obras que faça o recapeamento asfáltico na rua Francisco Abreu, antes que aconteça um acidente fatal nessa via. Solicitar à Secretaria de Obras que faça a compra de diversos braços de iluminação para que sejam instalados em diversos pontos de Itaperuna, pois os cidadãos pagam uma taxa de iluminação e muitos têm que conviver com a insegurança devido à iluminação deficitária. Solicitar ao DEMUT que faça a instalação de duas lombadas na Rua Industrial, Rua Muriaé e na Rua Jornal Brasil Novo, no bairro Frigorífico, pois o risco de acidente é alto, uma vez que o trânsito de crianças nessas vias é elevado. Sala das Sessões, 14 de agosto de 2018, Wellington Figueiredo Coelho, Wellington do Frango, vereador. Está em discussão, vereador Wellington. Mais uma vez, uma boa noite a todos. Essa rua que eu cito aqui, já fiz aqui, miseravelmente, uns 15 pedidos mais ou menos para essa rua já. É lamentável a situação dela. Lá tem um cadeirante. Aquilo lá, quando chove, para ele sair de casa, precisar de sair de casa, para ir no médico, ele não tem nem jeito de sair de casa. É uma rua de acesso diretamente aos charcos ali do Aguinaldo, do Marconi ali, né, aqueles dois charcos, um de frente para o outro, os funcionários que vêm, tanto do bairro Niterói, como o restante da Peruna, é uma rua de saída diretamente lá no charque. Então é lamentável, quando chove, aquilo vira um brejo só, e aquilo enche d'água, porque precisa fazer duas bocas de lobo também lá. E a situação dessas lombadas, eu venho, desde o começo do governo, pedindo, porque é uma reivindicação antiga lá dos moradores lá. Porque, igual na rua industrial, por exemplo, muitas crianças que brincam, ficam brincando na rua, e os carros não respeitam, as motos não respeitam, é alta velocidade, precisa ser colocada essas lombadas lá. Então, eu gostaria que o secretário de obra atendesse o mais rápido possível essa solicitação lá. Está caótica a situação lá, da rua Francisco Abreu, e essas lombadas o mais rápido possível. Desde já, uma boa noite a todos. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado.
Voto de pesar. Proponho a casa, após ouvir o plenário, voto de pesar ao senhor Clebe Pontes. Empresário, foi dono do mercado Niterói e que faleceu no dia 10 de agosto de 2018. Sala das sessões, 14 de agosto de 2018, José Francisco Machado Moreira, Moreira da SEDAI, vereador, e demais vereadores dessa casa. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Moção de aplausos. Proponho à casa, após ouvir o plenário, moção de aplausos à professora Angelice Lopes pelo trabalho realizado na Escola Nossa Senhora das Graças com o projeto Negros Destaque 2018, mostrando a importância da cultura negra no Brasil, bem como combater o racismo e o preconceito racial no âmbito escolar, através da pintura, de quadros sobre o tema, descobrindo e valorizando os talentos da nossa cidade. Parabenizando também as diretoras que apoiaram todo o evento. Sala das Sessões, 20 de agosto de 2018, Amanda Correia Braga Pacheco, Amanda Daide, vereadora, e Pedro Fernandes Fraga Freitas, vereador. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Convite. O prefeito municipal de Porciúncula, Leonardo Paes Barreto Coutinho, tem a honra de convidar Vossas Excelências, Vossa Excelência e Excelentíssima Família para participarem da solenidade de abertura da Expo Porciúncula, que ocorrerá às 19 horas do dia 23 de agosto, no Parque de Exposição José de Abreu Salgado. Leonardo Paes Barreto Coutinho, prefeito municipal. Então, está aqui o convite a todos os senhores vereadores. Passo os trabalhos para as explicações pessoais. Vereador Moreira. Senhor presidente, demais vereadores, povo da casa presente, imprensa para a escrita, blog do Adilson, rádio, Itaperuna. Senhor presidente, uma pergunta. Como é que foi feita essa denúncia dessas comissões? Por que Moreira, Nandi, com todos eles, e o Glauber? Não, perdão. Glauber e Paulo César. Foi em reunião com a mesa diretora. Nós fizemos a escolha por similar as nossas... Por terem três pessoas que compõem todas as nossas comissões. Então, composto por três... E nós fizemos a escolha dentro da mesa diretora, que compete à presidência. E a minha escolha foi juntamente com a mesa. Por ser a base da oposição, se é que dizem que nomeou, que pediu essa CPI, não teria que haver dois terços desses vereadores, mim, Nante, Casalito, Nel, Sinei e o Hélio Franco? Dois terços, porque uma que o Glauber, com todo respeito a ele, é líder do governo. Ele não pode. Paulo César, com todo respeito a ele, faz parte da base. Então, se tem uma equipe bexigando, os seis que assinaram, dois terços tem que ser dele. E outra, tem que ouvir os partidos também, para o bloco parlamentar, para o partido. Está dividido pelo partido. Portanto, eu falei os nomes dos partidos. Tá, existe aqui, ó, PSDC... PTB e MDB. Então, existe uma divisão de partidos, sim. E outra coisa, que eu falo? Eu estou num momento particular da minha vida hoje, com o problema do meu pai doente, que eu não tenho condição psicológica de agir. Não estou aqui correndo a nada. Tá? E o senhor sabe que de 7 a 4 e meia, eu tenho meu compromisso de idade. Não estou fugindo à regra. Claro que depois de 4 e meia, o governo vai ter que abrir as portas para mim, que eu vou investigar. E outra coisa, com todo respeito ao Nani, ao Glauber e ao Paulo César, veja um exemplo. Eu vou ser voto vencido. Com certeza, essa maneira vai mais uma vez ser arquivada. Eu achava que os três tinham que ser ouvidos e até sorteado. Sendo que dois terços da comissão tinham que ser do bloco que exigiu, que assinou essa CPI. Não pode ser assim, imposição da mesa. Entendo dessa maneira. Até quero que os demais colegas da base, da oposição, que me auxiliem nisso. E que seja ouvido a área jurídica nossa, que seja ouvido os partidos, tá?
Não estou aqui me negando a trabalhar. Eu estou à disposição, vou agir. Agora, a prefeitura, os órgãos vão ter abertura para mim depois do meu expediente. Será? Vereador. E a prefeitura, às 3 horas, não trabalha mais o governo? E outra coisa, eu falei, insisto em dizer, com todo respeito ao Glauber e ao Paulo César, o Glauber é líder do governo, por que não pode participar? E tem, eu achei que tem que ter sorteio. Vereador, e não ouvi os partidos. Eu ouvi o senhor pode fazer a sua justificativa, se o senhor não se acha impossibilitado, eu entendo o seu tempo, se o senhor achar impossibilitado, o senhor pode fazer a sua justificativa por escrito. Vai ter mais comissão nessa casa. Espero que não seja os mesmos três em cada comissão. Se vou fazer parte, vou continuar, se for preciso. Agora, novas comissões, tem 4 comissões na casa. 4 vezes 3, 12. Vai ter que mais ou menos participar. Agora, eu achava que tinha que sentar, ouvir, a mesa modificou há pouco tempo, o Roninho assumiu há pouco tempo. Quando demos entrada, era o Hélio Franco, que era o segundo secretário. Então, a mesa tem que ser ouvida. E parece que é a base do governo que escolheu, e não é perfeito. Até quero que os demais colegas que me assinaram, o Casalito, o Hélio, o Sinei, o Nantes e o Nel, se pronunciassem. Só isso, muito obrigado. Vereador Casalito. Moreira, com todo o respeito que eu tenho, Vossa Excelência, eu acho que isso aqui hoje aqui foi a maior vergonha que aconteceu nessa casa. É uma vergonha colocar o líder do prefeito, colocar o vereador da base do prefeito para apurar a CPI. Só me desculpe, presidente. Eu estou vendo o deboche de vocês aqui. A câmera podia mostrar o deboche de vocês da mesa com nós aqui, com o vereador. Isso é uma falta de respeito com o povo de Itapiruna. Colocar 3 pessoas na CPI, só no arquivo de uma vez, melhor que vai de uma vez, porque vai ser 2-1. O povo de Itapiruna tem que ver isso, tem que divulgar isso, é uma vergonha. Isso é uma vergonha que está acontecendo nessa cidade. Primeiro arquivo a minha assinatura. E eu vou dizer, vai ter que voltar tudo, vai ter que desarquivar minha assinatura. Porque nem a presidente e nem a jurídica dessa casa tem condição de dar um parecer e decidir por essa matéria. O que foi dito lá no início, vereadores? O vereador Casalito tem interesse próprio no afastamento do prefeito, porque o seu irmão é vice-prefeito. A jurídica dessa casa, eu digo, senhora presidente, eu não queria dizer, mas vocês estão pisando demais. Vocês estão humilhando o povo demais. A jurídica dessa casa, eu digo, senhores vereadores, ela tem interesse pessoal também na matéria. Porque ela não quer que apure o prefeito. Eu vou falar na mesma coisa que ela falou comigo, que ela tirou minha assinatura. Sabe por quê? Porque o esposo dela trabalha no gabinete do prefeito e a nora na procuradoria. Aí eu que estou errado nessa casa? E a senhora, presidente, a mãe da senhora trabalha no Sinovo e o prefeito é o presidente do Sinovo? Vocês não estão aptos também a dar o parecer nisso? Por que eu estou sendo penalizado? E agora vem essa mesa diretora com essa armação de colocar um líder do governo, dos 2 vereadores da base do governo, contra o Moreira. Ele sabe que o Moreira está com o pai doente. Ele sabe que o Moreira não pode participar. Estou vendo nessa casa hoje uma vergonha que está acontecendo aqui. Se eu não posso dar minha assinatura, porque o meu irmão é vice-prefeito, a jurídica dessa casa também não pode. Se eu tenho interesse no afastamento do prefeito, que eu não tenho, que eu acho que ele tem que ir até o final, para ele assumir o que ele está fazendo, a jurídica também tem. Ela tem interesse no não afastamento, porque ela tem gente dela lá embaixo. E a senhora tem a mãe da senhora que está no Sinô, e o prefeito é o presidente do Sinô. Você me desculpa, o desabafo, não tem jeito mais nessa casa, não tem jeito, isso aqui está uma vergonha. Você desculpa, Moreira, você veio com... Eu não aguento isso, Moreira. Eu já estou com a idade de quase 60 anos,
eu tenho que falar, porque essa é a verdade. Fala que é mentira. Fala que é mentira. Eu estou vendo lá da minha cadeira, eu estou vendo a cara de deboche da mesa diretora com os vereadores, rindo da nossa cara. Vocês podem rir. Vocês rindo da nossa cara, vocês estão rindo da cara do povo. Vocês estão bagunçando o povo. Vem cá, nós vamos fiscalizar a merenda. Vai nada. Por que que não fiscaliza agora com a CPI? É uma vergonha essa casa. Só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Continua em discussão. Desculpa, continua mais alguns dos senhores? Vereada Nandi. Senhora presidente, novamente, colegas vereadores, pessoas que nos honram com sua presença. Aí que eu falo, nessa casa. Vem nessa tribuna aqui, diz que vai fiscalizar. Vai fiscalizar como? Por que que já não arquiva de uma vez a CPI? Com todo respeito aos colegas vereadores, coloca o líder do prefeito e o outro aliado do prefeito para a CPI. Isso aí é fazer a população de Itaperuna de um otário. Isso aí é fazer nós, colega vereador, de otário. Eu acho melhor chegar aqui e ler nessa tribuna arquivando a CPI. Porque o que eu estou vendo não vai dar em nada. Aí vocês vão nos colégios ver as crianças sem merenda. Vocês vão em Itajara ver o colégio caindo e eles não fazem nada. Como que vai fiscalizar? Que o jeito de fiscalizar é abrindo CPI. É igual a gente tem nossos filhos. Você zanga. Você às vezes até bate na sua criança. Mas a melhor forma é colocar de castigo. É que essa casa tinha que fazer com esse prefeito irresponsável que está aí. Aí abre a CPI para fiscalizar. Coloca o líder do prefeito e o outro aliado. E olha para o amigo nosso que está lá com o pai doente. Às vezes tem hora que ele não pode estar presente para ajudar a fiscalizar. Por que que não colocou o Hélio? Por que que não colocou o Sinei? Não colocou o Neo e não colocou o Nani? Pelo que eu sei, tinha que ser para o bloco parlamentar. Tinha que juntar os vereadores todos, reunir. Já que não pode colocar, faz o sorteio. Aí me pega, coloca o líder do prefeito e o outro aliado. É melhor arquivar já a CPI logo de uma vez. Povo de Itaperuna, vai pra rua! Se manifesta! Porque vocês estão sendo massacrados, tanto pro prefeito como com essa casa aqui também. Só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Uma boa noite a todos. Mais alguns dos senhores? Vereador Ueli. Está sendo falado aqui hoje, que está sendo aqui... Olha, gente, povo itaperunense, a maior vergonha na história de Itaperuna que está acontecendo aqui hoje. É por isso que eu não estou fazendo parte mais dessa mesa diretora. Pedi a renúncia à mesa diretora, porque essa mesa diretora não ouviu de nada. Aí agora foi ouvido a mesa diretora para fazer, para colocar o grau do líder do governo. Para botar o Paulo César, faz parte do governo. E colocou o Moreira, isso é piada. Está fazendo agora com a cara de nós, os vereadores aqui. Está fazendo pouco caso do povo itaperunense. O povo quer a investigação, o povo quer que seja investigado. Não tem como, não tem jeito. Não tem condições nenhuma. Eu não vejo, não estou vendo caminho para isso, não. Se o Ministério Público, se um juiz federal, se não intervir nisso daí, não tem como, não. Porque nós, vereadores, que não estamos tendo força para isso, porque nós somos minoria. Daqui nós somos 6-7. Que é o voto da presidente, é o voto Minerva. E vai a favor do prefeito. Não adianta. CPI aqui não vai chegar a lugar nenhum. Com o líder do governo, com Paulo César.
isso vai ser arquivado. E todas que vier vai ser arquivado. Não vai à frente, não tem jeito. Marque bem o dia de hoje, povo itaperunense. Nós estamos sendo feitos de palhaço. Essa casa não está sendo respeitada. Está faltando respeito a essa casa. E o povo itaperunense que está sofrendo com tudo que está acontecendo aí. Que não são poucas coisas, não são muitos. Que virão muitos mais outras CPIs. Mas do jeito que está, não tem como apurar nada, não. Você me desculpe, vereador Moreira, vereador Nandi, vereador Nel, vereador Casalito, vereador Sinei. Mas do jeito que está, não tem nem como tocar essa CPI. Uma boa noite a todos. Não havendo mais nenhum dos vereador Sinei. Uma boa noite novamente. A questão da merenda, como você falou, para a gente fiscalizar, nós vamos lá ver o que o vereador Nandi, o vereador Oélio, o vereador Nel, Casalita, a gente tem, e outros vereadores têm visto. Nós vamos continuar vendo, a não ser que vá depois que eles estabilizarem a merenda. Mas hoje, as nossas crianças, nós estamos falando, nós não estamos mentindo em tribuna. Hoje, nossas crianças, presidente, estão comendo angu com feijão, estão comendo angu puro. Então, o relatório, como presidente da Comissão da Educação, eu estou trazendo para a senhora, espero uma atitude da senhora. Porque hoje, nossas crianças estão comendo isso. O vereador Nandi, o vereador Ed, a gente, nós não estamos mentindo. Pode até montar as comissões para poder ver. Mas a gente sabe que agora eles vão querer maquiar e fazer a merenda. É a questão, como tem falado, eu também não concordo como foi montada essa CI aqui dentro. Como o vereador Ed falou, ele sempre reclamou que ele nunca foi ouvido por nada. E agora a mesa diretora decidiu? Tenho certeza que os vereadores não decidiram isso. Então, é lamentável, nós temos mais duas CI aqui protocolado e a gente vê que não vale a pena mais protocolar CPI aqui dentro, que já desqualificaram uma, já não tem a outra. E o que tem agora, a gente sabe que é voto vencido. Sabemos que, se nem desenhar, mas Paulo César é o relator e o Globo é o presidente, porque tem a maioria nas CI. Entendeu? Então a gente sabe que já vão, é voto vencido. O vereador Moreira, nós sabemos que ele tem o trabalho dele na SEDAI, que toma a parte do dia dele e está passando problema com o pai dele, a idade, um problema de saúde. Então é um vereador que não pode comparecer muito na hora dos pedidos de documentação, na hora de investigação. Então a gente já sabe, a população já está sabendo que vai ser o fim disso. O que me deixa chateado disso? Primeiro que, como a gente falou, nada que o Vinícius comece, ele termina. Tomara que ele não termine o mandato dele. Eu espero que ele não consiga terminar, porque está sendo ficando uma vergonha cada vez mais. Segunda situação que eu falo, como eu falei, não adianta. Quando tiver essa mesa diretora aqui, nada contra, a gente não consegue frear o prefeito. Quando tiver a presidente dessa casa, Amanda, quando tiver a mesa diretora aqui, nada que nós fizermos aqui para frear o prefeito, para mostrar para ele que ele está errado, para fiscalizar, vigiar e colocar ele no lugar dele, não vai para frente. Isso é muito triste, é uma vergonha. Falei com Vossa Excelência, presidente, te dou todo apoio, mas eu não vejo da senhora interesse em olhar para o município. É muito fácil a gente ir atrás do microfone, vamos fiscalizar. A gente foi lá, fiscalizou, está aqui. Não tem merenda, qual atitude você está tomando? A senhora falou que foi lá e viu que vai no site da prefeitura e vê os recursos. Mas a gente está vendo que não está tendo nada para merenda. Então a gente fica triste com isso. É um primeiro mandato nosso e nós estamos passando vergonha com esse prefeito irresponsável e essa Câmara seguindo ele. Ó, eu quero avisar uma coisa, já falei. Hoje o povo está pedindo ajuda a vocês. Daqui 2 anos, quando você for pedir ajuda ao povo, ele vai virar as costas para vocês. Uma boa noite. Realmente é lamentável, vereador Sinei, em ainda ter legislador nessa casa que não sabe a atribuição de um legislativo, de um vereador, e a atribuição de um prefeito. Então, é isso que realmente eu fico entristecida. Saber que o senhor trouxe um relatório e a presidência vai tomar alguma atitude, se o senhor trouxe o relatório hoje, e quem executa é o prefeito. Vereador Jaime Ferreira.
Senhor presidente, demais companheiros da mesa diretora, companheiros, amigos aqui presentes, meus colegas vereadores, funcionários, imprensa, escrita, falada. Senhor presidente, eu acho que os colegas que se diz de oposição, até acredito que eles não são de oposição, são companheiros que querem trabalhar em prol do município de Itaperuna. Agora, veja bem, o que nós, eu, por exemplo, eu não sou de base de governo, não votei em doutor Vinícius, não tem nada com o prefeito, mas, na verdade, a gente tem que olhar para ambos os lados. Veja bem, há poucos dias foi cortada a luz da prefeitura. E eu tive conhecimento que o secretário de Fazenda, que é o responsável pelos pagamentos, teve conhecimento, através da Enel, que a luz ia ser cortada. Avisaram as 4 ou 5 vezes. E o secretário de Fazenda não pagou, deixou a luz cortada. Veja bem, a secretária, nós já falamos aqui, conseguimos até colaborar para que afastasse o secretário de Educação. Entrou uma senhora que nós não conhecemos. Está deixando faltar merenda nos colégios. Então, nós tínhamos, sim, que chamar essa senhora aqui, ela como secretária, fazer o trabalho que eu mais o vereador Hélio fizemos em cima do França, né, vereador Hélio? Para ela informar essa casa. O que está acontecendo, a gente vê. Quando o vereador reclamou aqui, o vereador Casalito, falou da falta dos guardas para a multidão que estava lá no parque, né, vereador Casalito? Veja bem, cadê o secretário responsável por esses guardas? A pessoa, olha como é o trabalho, a pessoa responsável pelo parque, que tem uma grande responsabilidade, se aconteceu um acidente, eles têm as obrigações, eles tinham que ter feito um requerimento ao secretário responsável pela guarda, aí eu tenho certeza que ia diversos guardas lá para ajudar. Assim aconteceu agora recentemente em Raposo, quando o chefe da peça lá, do Terço dos Homens, conforme eu já disse nessa casa, 700 a 750 homens. Precisava. Vocês sabem que os guardas foram lá e deram a maior atenção, porque responsável por esse encontro fez um requerimento ao secretário responsável da guarda. Agora, aqui nós temos que vir para essa casa e procurar dar nome aos bois. Porque senão, nós estamos fazendo vista grossa numa coisa que não procede. Eu tenho certeza, não quero depender prefeito, nem acusar, nem depender ninguém. Mas tudo leva a crer que o prefeito não tinha conhecimento dessa festa, porque o responsável para atender, mandar os guardas de lá, não é ele, é o secretário. Para isso é secretário. Se o secretário não é digno para mandar o seu pessoal ir lá para ajudar a colaborar com a festividade do município, ele não é digno de ser secretário. Essa é a verdade que está acontecendo. A gente está vendo hoje, a não ser o nosso amigo todo, a não ser o Bolinha na secretaria, a não ser o nosso companheiro Oliver, a gente vê poucas pessoas interessadas em puxar para frente, só está puxando para trás. Essa é a verdade. Agora, outra coisa que a gente vê, às vezes eu já vi o vereador Rony lá solicitando encarecidamente que pertencia à Secretaria de Turismo no encontro que ele fez lá, o vereador correndo atrás para conseguir uma lâmpada, para conseguir alguma coisa lá para a festa dele, sendo que pertence ao secretário de Turismo fazer isso. E muitas das vezes eu não estou vendo
os secretários puxando para esse lado. Agora vou voltar a falar nessa matéria. Hoje foi aprovada no mínimo 4 CPI dessa casa. Parabenizo o vereador Sinei. Está de parabéns, vereador. Vossa Excelência é um vereador, entre os demais, culto, capacitado e sabe aonde estão seus narizes. Os requerimentos que Vossa Excelência fez aqui é muito mais sério do que essa CPI que nós estamos discutindo. Essa CPI pede para fiscalizar se os carros foram subfaturados, os carros alugados. Eu já tive conhecimento que o Ministério Público tem carro alugado praticamente na mesma proporção. Eu não tenho certeza disso. Estou ouvindo comentário. Então, para isso, um requerimento do vereador Sinei é muito mais sério do que uma CPI para apurar se os carros foram subfaturados ou não. Conclua, vereador, por favor, vereador, o seu tempo. Agora, eu quero dizer para os nossos companheiros, felizmente ou infelizmente, a nossa presidente tem essa prerrogativa de indicar, de acordo com a mesa diretora, quem que ela achar. Infelizmente ou felizmente, ela pode indicar. Ela está tendo as suas prerrogativas de indicar quem ela achar. Quanto o vereador Moreira, se ele não tiver condição de participar, cabe o ilustre vereador fazer um requerimento à mesa diretora, afastando do cargo. Imediatamente, a presidente vai indicar uma outra pessoa. E foi falado com o ilustre vereador. Pode indicar outro companheiro. Basta o vereador Moreira fazer um... Presidente, eu não posso por isso, por aquilo. A presidente vai aceitar e vai colocar um outro vereador que não está com o pai acamado, conforme está o vereador Moreira. Então, presidente, eu agradeço pela tolerância. Quero agradecer a presença de todos. Em nome do nosso companheiro Thor, eu quero agradecer a presença de todos e pedir a Deus que dê saúde a todos nós, para que na próxima reunião nós possamos estarmos aqui juntos. Muito obrigado. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, encerro a presente sessão, dando por finalizados os trabalhos e marcando nova reunião para o dia 22 de agosto de 2018, no horário regimental. Uma boa noite e muito obrigada.